Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito.
Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo.
sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Por favor, me perdoe. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Coluna saudável abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo.